Tá tirando onda com os pássaros. Todas não. Ficou fazendo ontem mistério pra voar. E você tá tirando onda aqui fazendo tudo. Deixa ele vir em 3 pontos. Show, Kiko. Parabéns, cara. Deixa ele voar, deixa ele voar. Só tô filmando, gente. Agora, Kiko, vem de lá pra cá de dorso. No simulador eu faço. O Alexandre faz, vai. Coitado, moleque. Voa. Alexandre, o que você achou do menino? Isso aí, olha lá.